armário. Tinha teu armário. Um fogão desse. Um fogão e um micro-ondas. Você lava a roupa na mão? Lava a roupa. Então agora você não vai mais lavar a roupa na mão. Eu te falei que o Júlio me garantiu que vai me ajudar e vai me tirar dessa história. Ter uma mesa para podermos jantar. Jantar em família, com tubarão, máquina. Estamos aqui em uma pizzaria. Continiquinho. Aqui. Quanto tempo passa com uma pizza? Particularmente, já vai há uns 2 anos. O coach sabe o que está a te ensinar, sabe o que está a fazer, então você segue. Por isso que tem um professor dentro da sala de aula para te ensinar. Porque senão todos nós nasceríamos já inteligentes. Eu já sei escrever, já sei ler, já sei fazer tudo, mas não, começamos da base, nos ensinaram o A, B, até hoje. É como também no fisiculturismo, tens que aprender a fazer bem a flexão, a barra, tudo, todos os exercícios tens que aprender, tem que ter alguém para te ensinar. Olha o físico do Estevão e assim, pouquíssima noção de como praticar os exercícios de forma correta. Vocês estão observando aqui. Então, a hora que esse cara conseguir dominar os exercícios, vocês não têm noção quanto que ele pode evoluir. E o melhor de tudo, o Estevão é completamente natural. Essa cozinha aqui nova para eles, você deve estar adorando a cozinha nova, tá gostando? Sim, eu muito, bastante. Sim. Controle. Bora, foi, vamos. Negativo, controle. Vamos. Bora, foi. Bora. Bora. Perfeito. Bora, Estevão. Bora. Esse é o nível que vamos atingir no ombro dele. Não, vai chegar. Ainda estamos aqui a ver que vamos passar. Vai passar. Essa é a intenção. Vai passar. O que esse cara construiu, vocês acreditando ou não, é fruto de muito esforço e dedicação. São 10 anos treinando para ter esse físico. Fala galera do canal da Growth, Balestrinho na área, mais um vídeo aqui na minha saga em Angola. Hoje realmente está começando o nosso projeto. Tô aqui ladeado dos meus parceiros de equipe e é claro, pessoal da NKTIM. Então tem aqui Tubarão, Máquina de Guerra e é claro, ele não podia ficar de fora, Coach Nequinho. Viemos agora trazer eles para conhecer a casa do mais novo integrante. Todos sabem que agora o soldado Estevão está fazendo parte do NKTIM e nós vamos mostrar aqui a casa do Estevão para o Nequinho e para os meninos. E depois o Nequinho vai comigo ali até onde o Estevão faz os seus exercícios para poder, junto ali comigo, elaborar a série nova de treinamento do Estevão rumo à competição que vai acontecer dia 31 de agosto. Tecnicamente, hoje está começando o projeto aqui para o Estevão. E aí, cara? E aí, cara? Aqui. Tudo. Tranquilo? Pronto para treinar? Pronto. Gigante! Meu Deus do céu, como você tá forte, cara. Afe Maria. Soldado Estevão, você vai perder a sua farda. Não tem como. Olha isso, cara. Mostra a baceta aí. E aí, coach? Isso. Bom de braço? Bom de braço. Vamos trabalhar o ombro. Vamos melhorar esse ombro aqui. Sim, dele, né? Gosto. E aí, tem comida nessa casa aí? Tem. Quero ver a geladeira, como é que tá? Olha lá. Sejam bem-vindos. E aí, minha querida, como a senhora está? Sim. E tudo bem? Obrigada. E aí, menino? Obrigado. Como é que você está? Bom? Cara, já está melhor a casa, hein? Sim, está melhor. A cozinhazinha ali que não tinha, mostra ali a cozinha. Ó, galera. Essas melhorias foram feitas aqui graças a vocês que contribuíram na vaquinha do nosso canal. Então aqui a gente comprou fogão, panelas, essa cozinha aqui nova para eles. Você deve estar adorando a cozinha nova, tá gostando? Sim, eu muito, bastante. Agora eles têm cozinha, a geladeira. Tá cheia essa geladeira? Mostra aí. Oh, coisa linda, hein? Agora tem comida.
Aqui em cima. Ó. É isso aí. Vai chegar mais, hein? Sim. Vou mexer isso daí mais ainda. É isso. Agora aqui, o que a gente vai ter que fazer? Esse teto está muito quente, né? A gente vai ter que colocar aqui uma cobertura, pelo menos. Vamos ver o que fica melhor, se a gente troca as telhas ou se a gente faz um forro de isopor, né? Sim. Para poder esfriar um pouco aqui para ele. Mostra lá pra gente o armário também. Chegou o armário? Sim, sim, chegou, mas tá aí no quarto. Ah, que maravilha, agora dá pra guardar as coisas, dá, né? Dá. Já colocamos as camisas aqui, as roupas. Vai colocar mais coisas. E a máquina também. E aqui a gente colocou aqui, ó. Essa máquina aqui é uma máquina especial. Por que que ela é especial? Porque ela consegue atender aqui a comunidade sem necessidade de ter um encanamento. Então é uma máquina específica para atender esse tipo de região. Então eles conseguem aqui lavar a roupa deles sem precisar de ter água encanada. Essas são apenas algumas das melhorias que vocês, tenho que agradecer demais vocês mais uma vez, muito obrigado, estão proporcionando. Então o que a gente vai fazer aqui agora? Colocar ventiladores e também trazer uma condição de sono melhor para eles, né? Ele precisa dormir bem, então trazer um teto resfriado vai ajudar a manter aqui a casa um pouco mais fria. Para vocês terem uma noção, aqui está 30 graus, mas com o sol batendo em cima de uma telha dessa, que é de metal, a sensação chega a 40 graus. Então realmente está muito quente e a gente precisa fazer alguma coisa para que eles tenham aí a condição mínima de sono para poder produzir músculo. Você sabe que quem não descansa direito não constrói músculo. Então, nosso Estevam vai precisar dormir melhor para poder apresentar o melhor resultado dia 31. Ó, como não podia deixar de ser, ó, mostra ali que é muito importante, ó. Tá vendo os dois telefonezinhos ali, ó? Os dois telefonezinhos ali, ó, são os iPhones que vocês do nosso canal ajudaram a comprar e o Horse também cedeu. Então, Horse, muito obrigado mais uma vez por ter cedido aí 3 aparelhos para ajudar nessa corrente do bem que nós estamos fazendo aqui. Coach, seguinte. Sim. Trouxe você aqui para que você me auxiliasse a entender qual que é a situação do Estevam. Às vezes ele não vai poder treinar com vocês lá. Sim. No centro de treinamento de vocês. Então eu preciso que você avalie aqui comigo a situação de treino que ele tem e o que que ele pode fazer, já visando melhorar os pontos fracos dele. Vamos lá que a gente mostra tudo que a gente tem que fazer no físico dele. Vocês vão acompanhando aqui conosco. Você tá bem, Flor? Quer vir no colo do tio? Vem cá. Que mocinha linda. Ai, ela fica. É bem simpática. Muito simpática, bicho. Qual que é seu nome? Qual que é seu nome? Fala pro tio. Dá um beijo no tio. Cotiniquinho. Sim, Balassi. Esse é o material que você tem à disposição aqui. Não é muito diferente. Não. É um desafio para mim, que é para poder meter o soldado Estevam no palco no dia 31 de agosto. Então, é um material, conseguimos fazer. Sim. Qualquer coisa. Soldado, tira a camisa aí para nós, por favor. Olhando o Estevam assim, posa para nós, Estevam. Abre o dorsal aí. O que que você tem que corrigir aqui, principalmente no físico dele? Mestre Júlio, aqui no físico dele vamos poder corrigir parte do ombro, a mais largo, ombro lateral. Também a parte superior do peito. Temos que preencher mais a parte superior do peito. Braço não precisa, né? Braço não precisa, né? Então a gente vai parar de treinar braço. Sim, não fazer bíceps. E vamos largar mais as dorsais. Vira de costas. Aprender a posar também. Sim, vamos aprender. Tem um bom desenvolvimento, mas muito, um pouco muito mais embaixo, né? Sim, vamos poder transformar mais o trapézio e a parte interior central das costas. Sim. Trapézio médio. Sim. Muito bom. Tá. Olhando aqui o material, o que você acha que a gente consegue fazer aqui? Aqui a gente precisava material. Fazer um treino de ombro para ele. Sim, um treino de ombro para ele poder ver o que ele vai fazer.
E tem, podemos fazer peito também, costa, temos aquela carga para fazer remado. Até podemos usar também o bloco, que é para poder fazer bíceps. Podemos usar o bloco. Nós treinamos com aquilo que temos, então vamos fazer tudo com aquilo que temos aqui. Então hoje a gente vamos tentar focar um pouco no peitoral superior e parte de ombro dele? Sim, sim, vamos sim. Então vamos começar aqui montando um treino? Sim, com máquina, tá aqui o máquina. O máquina vai máquina acompanhar vai ele aqui então. Peitoral superior, sim, junto com a parte toda de ombro. Lopes, agora vamos começar, temos aqui o máquina para poder exemplificar, vamos trabalhar na flexão inclinada para poder trabalhar a parte do peito, o peitoral. A máquina vai exemplificar para nós. São os exercícios que o soldado Estevam já tem feito. Só vamos ver lá para a execução, olhar para frente, a máquina esticada. Isso é perfeito. Boa execução, temos que manter o corpo. Para ser mais difícil, eu vou trabalhar no negativo. Mas que a gente precisa que você entenda, Estevam, que você precisa controlar mais seu movimento. Sim, certo? E não treinar muito rápido. Explosivos. Sim, que é para poder trabalhar, o músculo trabalha tanto a descer como a subir. O negativo também faz o músculo crescer. Isso é muito importante. Então aqui, quando você não tiver o auxílio do coach, você vai usar um dos seus parceiros aqui, que sempre estão aqui, que é a segunda vez que eu já os vejo aqui, para poder te ajudar a crescer. Na verdade, são os rapazes que me motivam muito. Sim. Tá na mesma sequência, aí estava mais alto. Levanta o quadril. Levanta o quadril. Levanta aqui. Estica os pés. Fecha mais os pés. Vocês observarem. É um amor tão grande ao esporte que a maioria deles não tem noção de como se exercitar. E eles se exercitam como eles acham que é certo. Mas observem, o Estevam mesmo não tem uma técnica apurada nem para fazer flexão de braço. Olha lá. Bora. Relaxa na coluna. Não relaxa na coluna, mantém sempre em cima. Para você que acha que um cara desse usa hormônio, é só você olhar a condição de vida deles. Então não tem condição alguma de uma pessoa como essa pensar em utilizar hormônio, sendo que está faltando alimento em casa. É impossível, gente. O que esse cara construiu, vocês acreditando ou não, é fruto de muito esforço e dedicação. São 10 anos treinando para ter esse físico potente, sem nenhum tipo de recurso ergogênico. Bora! Perfeito! Bora, não esqueça o quadril, para cima! Bora! Isso, você consegue, bora, vai! Bora, você consegue. Isso, perfeito. Perfeita execução. Levanta isso. A cintura para cima, bora. Bora, levanta, bora. Bora, foi. Controla. Bora, foi, vamos. Negativo, controle. Bora, foi. Bora. Bora. Perfeito. Bora, Estovado. Bora, bora. São três, isso. Vamos, bora. Temos palco em 60 dias, bora. Quatro, bora, vamos, foi. Cinco, perfeito. Foi. Seis. Bora, vamos. Perfeito. Sete. Isso. Bora! Tá cada vez levanta mais difícil. Cintura, bora! Oito! Boa! É isso. De 1 a 10, como é que sente? De 1 a 10. 5, 6, 7. Bem? Tá bom. Consigo notar pela respiração dele. É assim que a gente faz uma avaliação física. Pela respiração, dá conta que trabalhaste. E fizemos 10, 12 para aí. Acho que tá mais. Bom. Mais? 10, sim. Tá bom, vamos para outro exercício agora. Agora aqui a gente vai fazer uma elevação. Qual que você quer começar, frontal ou lateral? Vamos começar com lateral, depois frontal. Se não subir o palco, se não eu que já sei, iria subir sozinho. Mas não, as coisas não se vão sozinho, tem que ter sempre alguém atrás para corrigir, te ensinar algumas coisas. O coach sabe o que está a te ensinar, sabe o que está a fazer, então você segue. Por isso que tem um professor dentro da sala de aula para te ensinar. Porque senão todos nós nasceríamos já inteligentes. Eu já sei escrever, já sei ler, já sei fazer tudo, mas não, começamos da base, nos ensinaram o A, B, até hoje. É como também no fisiculturismo, tens que aprender a fazer bem a flexão, a barra, tudo, todos os exercícios tens que aprender, tem que ter alguém para te ensinar, porque senão os vídeos vão sair sempre a fazer as coisas conforme você faz. É tipo, se o coach for alguém que também não pensar no que você fez agora, que iria te abandonar, não, não vou conseguir pegar alguém que tem
um temperamento do gênero, estás a ver? Estressado, não consegue aceitar erro, não consegue aceitar quando é corrigido. Mas é necessário. O importante para todos nós, né, tanto vocês quanto eles, é perceber que fazer fisiculturismo, que é para a competição, é diferente de treinar para ter um corpo bom. Então, todo mundo treina, todo mundo faz musculação, todo mundo vai para o ginásio, mas não quer competir. Então é diferente. O Estevão vai competir. Então, a exigência em cima do Estevão é para o Estevão ter um corpo competitivo, com proporções dentro da categoria. Então, tem pessoas que gostam muito de treinar peito. Vem para o ginásio e treina peito todos os dias. Mas esse corpo não dá para competir, porque ele vai chegar lá e não vai ser competitivo. Então, o que estamos aqui a fazer é preparar o Estevão para ter a melhor condição para poder subir, porque o canal do Estevão, do YouTube, do Instagram, vai motivar muitas pessoas, vai ensinar muitas pessoas. E é assim que cada um vai aprender mais e vai poder ensinar mais. Então, o que nós estamos aqui a fazer é para poder ensinar a todos vocês, para que vocês possam ensinar mais pessoas. E assim todo mundo cresce junto. Estevão, vamos lá. Preciso que você pressione o tempo todo o seu ombro para baixo. Segura aqui, ó. Coloca a perna perto. E o seu corpo vai ficar afastado. Tá vendo que meu corpo tá inclinado? Você não vai fazer isso daqui, ó. Isso daqui não pertence ao exercício, tá? Então, o braço estendido aqui, ó. Você vai afastar o seu braço do corpo de forma lateral. O máximo possível. Controle de velocidade, ó. Alinhou o seu cotovelo e o seu punho na mesma linha do ombro. Pode voltar à posição inicial. Vai. Aqui na minha mão agora. Pra cá. Ó. Não existe cobrança. Ei. Só senta a carga lá. Sente sua carga. Não aí. Mexe esse braço que tá aqui. Bem. Melhor. Bora. Aí, cara. Bora. Se você fazer tudo que estão te falando, ninguém vai te ganhar. Bora, mais 15! Mais 2. Sobe, bora! Bora. Leve. 2. Bora, controla o corpo, controla o corpo. Vamos. Controla o corpo, vambora. Foi. 2, mais 1. Bora. Aí, guerreiro. Bora. Troca o lado agora. Bora, todos os dias esse exercício que vais fazer para podermos trabalhar aqui. E é o que precisas com esse braço grande, não com o teu ombro pequeno. Aqui na minha mão. Bora. Isso, bem melhor. Aí, cara, boa. Vem, até 15. 3. Bora, foi. 4. Boa. Bora. 5. Era pra onde? Boa. Atira, bora. 6. Controla aqui. Bora, vamos, foi. 7. Boa. Não dobra aqui, não dobra aqui. 8. Bora. Não é quadril, não. Não dobra. Bora. Op. 9. Op. Mais um. 10. Op. Vem. 1. Op. Bora. 2. Vem. 3. 3, guerreiro. 3. Vamos. 2. Vamos. Bora. 1. Bora. É isso. Isso. Bora. Boa. Então, soldado Estevão. Máquina, faz uma pra ele ver. Bora. Bum. É isso. Tá vendo como ele estende o braço certinho? 4. Estica o braço. 5. Sim. Bora, máquina. Vai. Easy peasy, squeezy dizzy, bora! Máquina de guerra. Isso. Perfeito. Leve. Prato do dia. Sim. Não, vocês não têm noção quanto que eu tô impressionado, porque olha o físico do Estevão e assim, pouquíssima noção de como praticar os exercícios de forma correta. Vocês estão observando aqui. Então, a hora que esse cara conseguir dominar os exercícios, vocês não têm noção o quanto que ele pode evoluir. E o melhor de tudo, o Estevão é completamente natural. Ali vocês têm atletas já que são tarimbados, ele tem mais de 10 títulos. É um atleta muito experiente. Agora o Estevão nunca participou de uma competição, não sabe fazer as poses. Nós estamos ensinando tudo a ele a partir de agora. Então vocês vão acompanhar a história do nascimento de talvez um herói aqui em Angola. Vai, terceiro movimento, hein? Vamos. Deixa eu ir sozinho. Quando ele precisar de ajuda, tá ele peito, consegue. Tá aberto. Tem força. Aí, peito isso. Aberto. Barra frente, não peito assim. Frente, bora. Afasta a barra do corpo. Bora. Afasta sobe. A barra do corpo. Isso. Bora, vamos. Vai. Bora.
Respira, Estevão. Respira. Bora. Aqui ninguém vai te ganhar mais de homem. Bora, sobe. Vamos. Sobe. Vai ter mais homem que tubarão. Vai. Bora, vamos. Vai. Bora. Preto pra frente. Foi. Isso. Hop. Tá lá, bora. Hop. Vai. Hop. Vai. Hop. É você, mais ninguém. Bora. Ninguém vai te ganhar dia 31. Tá boa. Bora, welcome. Consegue sentir o ombro. Sim, aqui também. Uhum. E também, não estamos a trabalhar mais nada. Você não pode trabalhar um músculo e sentir o outro. Não pode estar a trabalhar ombro e quer sentir o bíceps, olhar para o bíceps, não. Tem aqui o frontal, tem aqui o medial e tem aqui. Então temos que saber quando estamos a trabalhar um músculo. Realmente temos que trabalhar aquele músculo, focando naquele músculo, nos exercícios. Então tem que ser assim. Já conseguem ver. Se fizeres isso pelo menos 3 vezes a semana, que eu vou meter no teu plano de treino, que é ombros, vais ver que daqui a um mês como é que vai estar os teus ombros. Eu sou bom no ombro e costa. Eu sou especialista nisso. Já podem ver, está aí a marca. Agora nós vamos fazer elevação frontal no modo supino, supinated. Vou trazer aqui o bloco para exemplificar. Vocês usam blocos para fazer esse exercício? Sim, sim. Vou trazer o bloco. Temos aqui no modo supino. Bem nas calmas, para poder sentir o exercício. Controlando. Sempre controlando, olha como controlando ele faz sempre. Isso. Controla o movimento. Bora. Gera para onde? Afasta o bloco. Gera para onde? Okay. Vocês vão e todos bora. Assistir isso. Vamos lá. Vão assistir. Vocês todos vão. Aqui. Isso. Okay. Bora, vamos. Foi. Bora. Sim. Foi. Isso. Aí, cara. Vamos lá um segundo em cima. Isso. Controla. Volta devagarzinho. Isso. Devagarzinho. Sobe devagar. Bora. Aí. Isso. Perfeito. Controlando, perfeito. Vamos embora. Muito bom. Perfeito. Perfeição no exercício. Boa, isso que queremos. Você consegue? Olha a energia desses caras. Você consegue, bora. Isso é bodybuilding. Bora, faz aquela cara, Estevão. Bora, oi. Isso, todo mundo gosta da tua cara. Bora. Cara de mal, Estevão. Cara de mal. Nem nada. Vamos embora. Mais duas. Mais três. 10. Isso. Mais duas agora. Vamos, foi. Mais uma. Pra ontem. Uma. Atrasamos. Mais uma. Boa. Boa. Como é que estás a sentir? Vejam como é que está a diferença no ombro dele. Já deu pump aqui. Já. Vê? Já mudou. E não mexemos no peito, não mexemos no braço. O braço está aí. Não faça mais bíceps. Até o campeonato, já tá bom. Imagina você dar um mês, acabou. Cara, tem que se preocupar. É positivo. Once e depois. Sim, olha. Vai ter que se preocupar. Esse é o nível que vamos atingir no ombro dele. Não, vai chegar. Estamos aqui a ver que vamos passar. Vai passar. Essa é a intenção. Vai passar. Temos uns quilos. Não, você não treina mais aí. Vamos fazer o exercício crucifixo. Vamos usar esta barra. É soldado. Soldado Estevão. É curto. É curto. Então vamos fazer com este. Deixa arrumar aqui o nosso ginásio, o espaço. Para termos mais espaço. O máquina vai exemplificar. Para nós. Olhas para ele, máquina. Esconda a coluna e olha para frente. Perfeito. Vocês estão fazendo uma remada e direcionando a remada para a parte posterior de ombro e parte alta dos dorsais. Ele vai trabalhar muito fortemente ali trapézio, porção média, porção alta, controla o peso, principalmente as fibras do posterior de ombro. Olha isso aqui. Isso é um exercício muito antigo na nossa musculação. Hoje quase ninguém faz. Olha que perfeição. Isso.
Traz a barra na direção do nariz. Isso. Nossa, muito bom. Muito bom. Você tá vendo que o cotovelo dele sobe primeiro. Cotovelo primeiro. Vai lá. Bora. Olha o trabalho que está aqui forte. Ó. Aqui. Aqui e aqui dentro. Boa, Estrela. Baixa a cabeça. Levanta a coluna aqui, arruma. Alonga o abdômen. Alonga o abdômen. Você é um cara que tem vários cacuetes de treino que o Nequinho precisa tirar para você ser competitivo. Então, o que eu quero que você faça? Sempre que possível, você vai até o CT do Nequinho para poder treinar com os meninos que são mais experientes, para eles poderem acelerar o processo para você. É o único jeito da gente ter de conseguir trazer a melhor versão até a data. O que é impressionante? E com poucas séries, a gente já vê o trabalho. Então você vê que o ombro só está desse jeito porque ele não tem uma oferta de trabalho suficiente para ele hipertrofiar igual os braços. Agora, com as novas posições, com os novos exercícios, você vai mandar o estímulo certo para ele poder completar o braço poderoso que você possui. Então agora eu preciso que você foque em aprimorar ao máximo os exercícios para que você tenha total certeza do que você está fazendo para conseguir desenvolver esses agrupamentos que precisam de mais atenção. Tens um corpo, uma genética muito boa. Mas a sua muito genética boa. É assim, assustadora. E a gente percebe que com poucas séries você já começa a responder. Isso é o sonho de qualquer cara que faz musculação, é ter esse potencial genético que você possui. E isso é uma coisa que a gente nasce, nós conquista. O que a gente conquista é através da força e determinação que ele tem para poder desenvolver esse físico. Sem estrutura, sem conhecimento, apenas com muita vontade e amor ao esporte. Tá aqui o resultado. E aí, qual que é a sua desculpa? Galera, eu estou perplexo. Eu não tinha noção que o Estevão tinha pouquíssima noção de treino. Então, a conclusão que eu tenho é que é um dom que Deus deu para ele, que ele acabou desenvolvendo de uma forma rudimentar, mas que funcionou para ele. Por isso que eu, como treinador, eu sempre penso muito em quando vou montar uma estratégia para um atleta. Existem fundamentos no nosso esporte que a gente precisa sempre levar ao pé da letra. Força de vontade, determinação e colocar ali o máximo possível de técnica à frente da força. Mas é necessário força. Esses caras sem técnica, apenas com força de vontade e muita força física, conseguiram desenvolver físicos que são o que vocês estão vendo. Completamente naturais, sem nenhum tipo de ergogênico, com muito pouco alimento. E assim, depois de ter essa experiência aqui, qual que é a conclusão que eu chego? O Estevão precisa de um acompanhamento mais de perto. Ele precisa estar perto do Nequinho. Eu havia pensado em colocar uma condição melhor aqui de telhado para a casa dele não esquentar tanto, mas mediante a situação, eu acho que é mais conveniente nós irmos atrás de uma nova residência lá na comunidade onde o Nequinho mora, para que eles possam ficar mais próximos e onde ele tem uma qualidade de vida melhor do que aqui. Então é essa a conclusão do vídeo que eu tenho. É tudo novo para mim, para vocês que estão acompanhando. A cada dia que passa eu tenho uma surpresa. E essa surpresa que eu tô tendo aqui é uma surpresa ótima. Se esse cara, sem nenhum tipo de conhecimento técnico, fez esse físico, imagina agora com o conhecimento do Nequinho, a ajuda da Growth e a ajuda de vocês.
Pode ter certeza que esse cara vai brilhar muito. Eu tô muito feliz de estar fazendo esse vídeo. Espero que vocês estejam gostando dessa saga. Nequinho, nós vamos olhar uma casa nova pra ele, então. Sim, lá perto sim, da vamos, sua comunidade. Sim, vamos. Vai ser sim. A melhor coisa pra ele e pra vocês. E vamos ali a gente também consegue montar uma estrutura de ferro no quintal da casa dele, pra que ele possa ali já começar a introduzir os exercícios para os filhos dele. Que esse é o nosso propósito. Musculação pra todos. Aqui onde era o meu antigo ginásio, onde eu treinei, comecei a me preparar. A minha primeira preparação para a competição foi aqui. Eu já trabalhei aqui. Você trabalhou aí? Sim, trabalhei. Quanto tempo? Fiz 2 anos. 2 anos trabalhando aqui. Sim.